Now this is gonna kill him. This is the one right here. All right, not bad, not bad. But check me out. Okay, Prez, I'm impressed. For me, right? I honestly didn't know you had it in you. Look, man, I gotta try sometimes. Gotta clean it up a little bit every now and then. I like it. I like it. Pretty slick, right? I mean, we gonna be on national TV tonight. We gotta look the best. I don't know, man. Kenny might give you some stuff for that one. Kenny's old school. He didn't even know what fashion is, but you know what? Shaq got our back. Oh, no doubt, man. Look, yeah. I mean, we got to be like two of the best dress rookies in the league, right? Orange juice. All day. Yeah. Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. Estou de volta com a NBA 2K17, com o nosso Small Forward, nosso ala, Timo Smith, jogador aí do Milwaukee Bucks, para vocês mais um vídeo, beleza? Bom, hoje não tem muito o que ver não, já vi tudo que eu tinha que ver no nosso off-day. Deixa eu até mostrar para vocês, ó. Fiz um treino e tal, fiz ali um encontro com o Bistrô. Encontro com o Bistrô não, né? É um evento que eu fui. É aleatório, e vamos direto pro jogo contra o Brooklyn. Mas antes, quero só mostrar pra vocês a situação. É o seguinte, eu tava dando uma olhada aqui na situação da conferência. Estamos em primeiro da conferência leste, com 10 vitórias e 6 derrotas, né? Onde está o seu Deus? É, o Cleveland, deixa eu ver onde o Cleveland está. Olha o Cleveland, ó. 7 vitórias e 9 derrotas, e o lanterninha é o Brooklyn Nets, que nós vamos enfrentar no episódio de hoje. Na Conferência Oeste, o San Antonio vai liderando, abraçado 16-3, né, 16 vitórias e 3 derrotas. Golden State em terceiro, deixa eu ver quem é o lanterna, ainda é o Dallas, certo? Bom, então hoje é o dia que nós vamos passar pro Hall of Fame, né? Antes que vocês comecem a reclamar, ah, tá em primeiro porque tá no Superstar e não sei o que. Galera, pensa o seguinte, cara. Tá no Superstar, mas não é só pro meu time, é pra todo mundo tá jogando no mesmo nível, né? Não é porque tá no Superstar pra mim e pro resto tá no Pro, tá ligado? Não, tá todo mundo no mesmo nível, né? Mas, de qualquer forma, eu vou colocar no Hall of Fame aí pra vocês pararem de reclamar, beleza? Outra coisa que eu quero falar com vocês é o seguinte. Já tem muita gente me perguntando de novo, Jota, como é que bota as setas no chão? É só você vir aqui, ó, em coach, e depois você vem aqui, ó, pra colocar todas a jogada completa, né? Aqui a visão das jogadas pra todas as jogadas, aqui pra todas, e aqui alto, né? Pra chamar jogadas automaticamente, caso você não seja, até se você for PG também, armador. Certo? Então, falado isso, vamos pro jogo contra o Brooklyn Nets. Partiu! É isso aí então, galera, bem-vindo ao Brooklyn, Nova York, ginásio do Brooklyn Nets. Esse ginásio, eu já falei, é lindo demais, cara, meu Deus, cara, é muito lindo. Então vamos lá então, já aquecendo aqui para mais um jogo fora de casa, já com um novo corte de cabelo. Vocês viram ali o estilo dos garotos ali chegando, mano? No último vídeo aí contra o Cleveland, né? Eu até postei pra vocês que eles compraram e tal, essas roupas. É, e vão passar a se vestir assim, será, mano? Bacana, né, velho? Então vambora. O ginásio não tá tão lotado assim como é de se esperar, né? Já que é o Brooklyn Nets. Vamos ver. É, Gravin Vasquez, Karin Laver, Bogdanovic, Luiz Scola e Brook Lopes. Cara, é um time que tá fazendo 89 pontos por jogo. Quantos pontos vocês acham que eles vão fazer hoje? Quero ver, estou bastante curioso. Bom, vamos lá, a bola já vai subir para mais um jogão da NBA. E vamos que vamos, a gente tá no banco de novo, né? Vamos lá, no banco aqui do lado do Tom Maker. Vamos simular. Dela Vedova, calma, calma, trabalha a bola. Trabalha. Dela Vedova, meu Deus, cara! Ah, não vai dar não. Não vai dar não, assim não dá. Brook Lopes. Ai, não dá, treinador. Dá um jeito nisso aí, velho. Não dá, não dá. Chegou a marcação. Olha o Jefferson, chegou aí.
Calma, Lopes, fade away. Aro, o rebote é meu, vambora. Vambora, Justice. Muita calma nessa hora, Justice. Ele abriu o Tom Maker pra três. Voltei, vem. Alguém vinha fazer a parede aqui pra mim que não dá. No individual não dá, não. Vai, Hanson. Não, no Hanson. Era no Hanson, tio K. É mesmo? Foda-se. Ah, mano, tá de sacanagem com a minha cara. Pra que isso, velho? Vamos trabalhar essa bola, hein? Parede, Tom Maker. Isso, Tom Maker. Falta veio no garoto. Dois lances livres, então, aqui pro Timo. Chorou e caiu o primeiro. Vamos lá, mais um. Curtinho demais. Calma, Justice. Vem aqui comigo aqui. Fake. Vamos pra dentro. Se liga no trabalho de perna do garoto. Mais dois lances livres. Vamos lá, primeiro lance livre. Curto demais. Vamos lá pra mais um. Errei os dois. Acertei, pelo menos, né? Acertei o segundo. Bora pro lance. Que passe no Hanson, que passe do Justice. Meu Deus, belo passe. Foi pra enterrado, Hanson. Vem comigo que eu vou dentro. Não, tem que devolver, sai do garrafão. Caraca, velho. Calma, Justice, solta em mim. Vamos dentro. Falta do Bogdanovic, claro. Mais dois lances livres, é isso? Mais dois lances livres, não tô bem no lance livre hoje. Caiu o primeiro. Não tô bem no lance livre hoje. Vamos ver se eu caio os dois aqui. Caiu os dois finalmente, né? Boa, rebote lindo. Bora, Denver! Putback dunk! Hanson! O passe do Denver no contra-ataque, ó. Timo foi pra bandeja. Não conseguiu, olha o Hanson, ó. Putback dunk, baby. Lonely, vem fazer a parede pra mim aqui, vem, Hanson. Isso, deu certo, vamos dentro. Deu certo, quase que caiu. Mais dois lances livres, não acredito. Aí virou o James Harden, né? Aí virei o James Harden. Caiu o primeiro. Você derrubou mais um. Caiu os dois. Beleza, muito bom. Individual, Hanson. Calma, sai. Bela bola. Caiu dentro do garrafão, se virando ali na marcação do Scola. Marca aí, Justice. Ai, dei mole. Vambora. Justice, step back. Pra três! O giro pra cima do Justice. Marcou bem, Justice, ó. Bela defesa do Justice. Cheguei. Meu Deus. A parede, Hanson. Vamos, Hanson. Picado. Hanson foi pra enterrada. Olha o pick roll funcionando com ele. Bom, voltei aqui no banco, no segundo quarto, 40-30, o time vai vencendo bem. Eu vou jogando bem também. Vamos avançar. Bela passagem! Oh, se liga! Bela, chegou à parede ali, conseguiu escapar. E olha o posterizou. Posterizou o Brook Lopes. Mais uma vez o Timo, ele foi pra dentro e voou, posterizando o Brook Lopes. Ih, rapaz. E depois saiu, ó. Olha como ele saiu, ó. Chegou, Brook Lopes, olha o Brook Lopes, Hanson. Pega aí, Hanson.
Opa, pirulito roubado da criança, Justice. Pull up. Hanson, putback dunk, como tá jogando o Hanson, meu Deus, cara. Inacreditável. Pediu, foi. Antetokounmpo. Ai, não acredito, cara. Ele saiu com a bola, velho. Ai, mané. Tá assustado, tá perdendo a vaga no time. A defesa agora tem que aparecer. Cola nele, Justice. Olha lá na zona morta, Antetokounmpo. Isso, garoto, cola nele. Todo mundo marcadinho. Tá excelente esse desenho. Meu Deus. Passe, Justice. Vai acabar, Justice. And it is good at the buzzer. Wow. And he beats the buzzer to end the quarter. Terrific shot there. I mean, he was calm, he was poised, didn't rush it at all. You got to tip your hat to him. That was well done. The clock runs out and we're heading to halftime. As the subway approaches the platform here at the Barclays. É isso aí então, voltamos pro terceiro quarto no Barclays Center. Enquanto vão fazendo a festa aí, vamos ver qual vai ser a enterrada da vez. Ó, se liga no trabalho. Então vambora, será que eu volto no banco? Chega lá, isso, vai estourar outro relógio. Brook Lopes, isso, faz ele forçar, excelente minha defesa. Vamos, Justice, excelente minha defesa, gostei de ver. Belo trabalho. Abre, Justice. Não. De La Vedova não. Young. Pra três. Opa, pirulito roubado. Calma, Justice. Levanta pra mim. Aleiup. Olha essa bola roubada e o contra-ataque. Foi fulminante. Olha a leitura de jogo do time. Olha a bola que levantou o Justice. Aleiup. Se liga nessa bola, nessa dupla, cara. Que dupla vai surgindo na NBA. Meu Deus. Aqui é meu. Brook Lopes. Não. Brook Lopes no perímetro, não. Cheguei, não. Cheguei, cola nele. Volta, não deu certo. Agora sim, vambora, Tom Maker. Ai, Hanson no tapinha, Hanson. Mais dois pontos pra ele. Belo tapinha no rebote. Calma, vai chegar aqui a parede, ó. Vem, bate na massa, garoto. Me solta. Vamos, Justice. Rebote! Ofensivo! Anyone! Eu tenho que ir lá lutar pelo rebote ofensivo, né? Acabei errando ali. Extra point. Ai, tá sozinho. Rebote. Bora, Cartwheelers. Ai, a parede pra mim. Vamos girar. Vambora, Justice. Pra três! Justice Young, 14 pontos pra ele no jogo já. Excelente. Cheguei. Calma, bora. Isso, Antetokounmpo. Cheguei na marcação. Será que eu vou dentro? Por cima do Brook Lopes. Vamos voltando pro terceiro, pro último quarto, na verdade. Estou no time titular ainda. Não sei até quando. Talvez eu jogue o comecinho aqui e depois vou pro banco e não volto, né? Como que tem acontecido? Bela parede. And one. Foi pra dentro, Smith usando muito bem o corpo na bandeja. Que bola excelente. Esse tipo de bola, sem puxar saco. Vamos lá pro lance livre. Caiu, extra point caiu, 89 a 76. Chega nele, cola nele. Olha o Brook Lopes tentando, ó. Pedindo bola. Desbloqueado. Rejeitado pelo Monroe. Acabei indo pro banco depois do bloco do Monroe. Acho que agora eu não volto, né? Deixa eu ver. Vamos simular. Vamos ver se a gente consegue organizar um ataquezinho. Vambora, Justice. Vamos dentro! Dá
tempo de mais uma enterrada. Vai tentar o último arremesso. Rebote é meu. Não, Brooklyn, eu peguei. Bloqueado. Deu tempo de bloquear o Brook Lopes ainda. Que final de jogo maluco. No Hall of Fame, 22 pontos, 9 rebotes, 3 assistências e 1 bloco. Onde está o seu Deus? Dando uma olhada aqui então na box score do jogo, ó, Brook Lopes terminou com 19 pontos, Glavin Vasquez com 18, Hamilton com 12, Bogdanovic com 10. Vamos dar uma olhada no nosso time. Timo Smith liderou o time com 22 pontos, 9 rebotes, né, como eu falei, 7 de 13, tentei 2 bolas de 3 e errei as duas. Meu plus minus melhorou, já tá positivo. Falei, já tô melhorando o jogo, mesmo com 67 de overall, já tô dando aquela controlada no time que é normal, tá? Monroe com 16 pontos, Justice Yang com 14, que excelente. Olha o field goal, cara, que maravilha, ó. 5 de 9, 4 de 6, excelente. Teletorjevic com 12, Hanson com 12. Cara, olha quantos jogadores, ó. 1, 2, 3, 4, 5 jogadores acima dos 10 pontos. Isso é vitória, quase certeza sempre, beleza? Deixa eu ver só quanto é que o Antetokounmpo terminou, ó. Com 30 minutos de jogo, 6 pontos, 3 de 9. Cara, eu tô estragando o Antetokounmpo, né? Mano, não tem jeito, o Timo Smith tá pedindo passagem. Então, galera, é isso, deixa eu só mostrar pra vocês aqui. Ó, foi vitória do time, 105-91. Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Não esqueçam de fazer aquela avaliação de sempre, com o seu like, que é sempre muito importante, e o seu comentário, valeu? Vou ficando por aqui, nos vemos no próximo vídeo aqui do Timo Smith. Valeu e fui! What's up, Steve? What's going on, Prez? Guys back in the studio want to talk to you. Perfect. The 2K Sports Postgame Show. Hey, everybody. Ernie Johnson, along with Kenny Smith and Shaquille O'Neal, seen here. Welcome back for the presentation of our Jordan Player of the Game, Prez. Hey, Shaq here. Great night for you offensively. Did you feel you had a matchup advantage on this one? Did you feel he was barbecue chicken trying to guard you down there on the post? Come on, man. I don't think I had a huge advantage or mismatch, you know, but I was able to get into a position I felt real comfortable creating from, you know? And a lot of it was just finding situations that I can get an edge in, and that's where I was able to help the team. I don't know what you saw, but every time he tried to guard you, I was like, barbecue chicken alert, barbecue chicken alert, barbecue chicken alert. Great game, freak. Thanks, man. Now I'm hungry. That's going to do it for our broadcast tonight. We certainly hope you've enjoyed the show, don't we, guys? It was great. Yeah. Kenny Smith, Shaquille O'Neal, and for Kevin Harlan and the entire 2K Sports crew. All 653,000 of them. Yeah, it's a lot. Hardworking. A lot of people. Yeah. It's a long line at the buffet, though. Yeah. Shout out to the T-Poles, man. Oh, yes. I don't know sure. his name, but I know his face. I'm Ernie Johnson. See you next time.